Ora boas, minha gente, estamos aqui para mais uma live, desta vez de Pokémon Unite e em formato mobile, não é na Switch. Ora, o tema 2 é como evitar os tilts, porque assim, já jogo isto desde que saiu na Switch, a primeira versão, e há imensa gente a queixar-se do matchmaking, que pronto, não é assim grande coisa o matchmaking deste jogo. E pronto, no fundo este vídeo é para dar umas dicas ao pessoal para ver o que é que eles podem evitar, podem fazer, aliás, para evitar os tilts fantásticos que normalmente apanhamos a jogar ranked. Para começar, isto aqui não podemos culpar só o matchmaking, também temos que culpar a nós próprios e a nossa equipa. Temos que saber o rol que estamos a fazer e temos que saber qual o objetivo do jogo. É muito bonito chegar ao fim de uma partida e ter tipo, sei lá, 20 kills, mas se tivermos 10 golos não fizemos grande coisa durante o jogo. O objetivo do jogo é marcar, e é assim que ganhamos, não é só matar pessoal no jogo que damos a vitória à nossa equipa. Essa é a primeira coisa importante que devemos saber. Então, Cereiza, tudo em ordem? Entretanto, também dar aqui as boas-vindas ao pessoal. Pronto, depois disso, vocês já sabem muito, muito bem que o jogo é um MOBA tradicional, duas lanes, jungle e limpar objetivos. Se jogarem solo, acho que o mais importante que vocês podem fazer é escolherem um Pokémon que dê carry. Pá, vamos apanhar sempre aquele gajo que tipo... Nós entramos, por exemplo, com um jungler. Neste caso eu tenho o Talonflame na imagem. Entro o Talonflame, digo que vou jungle, e há sempre alguém que vai dizer que vai jungle, e vai jungle porque vai jungle, e alguém tem que ceder. Portanto, se vos acontecer isso, opá, deixem a criancinha ir da jungle, vão vocês com outro role, mas escolham um Pokémon com o qual consigam dar carry à equipa, se vos calhar aquele lodo fantástico que este jogo já é conhecido. Vai, eu já apanhei uma Blastoise e um Aldagossa queriam fazer jungle, por isso já vi de tudo. Portanto, Pokémons que vocês podem usar que conseguem dar carry à equipa e conseguem ocupar todas as roles que a equipa precisa, ou seja, Defender, Attacker, Speedster, Allrounder e Support. Portanto, a nível de Attackers, tem o Venusaur, que é muito porreiro para isso. O Lucario. Tenho que falar do Lucario. Se vocês querem um Allrounder, é o Lucario, ponto final, parágrafo. Este gajo faz solo numa lane, sem stress nenhum, e é dos melhores carries que vocês podem ter numa equipa. Talonflame também é muito bom carry para jungle. Tenham atenção que é bom em jungle, mas se tentarem fazer lane com ele, ele é demasiado frágil para isso. A nível de suportes, temos o Mr. Mime, que a nível de suportes provavelmente é dos mais acessíveis e dos mais porreiros para dar carry à equipa, e consegue dar bom suporte à equipa também, ao contrário de, por exemplo, o Aldagoss, que para mim é um dos melhores suportes do jogo. Onde é que ele anda? Ainda não tenho nesta conta, tenho no outro. Para mim é dos melhores suportes do jogo, mas lá está, o Aldagoss não consegue dar carry à equipa. O Aldagoss é uma boa opção se vocês estiverem a jogar num pre-made. Se estiverem a jogar com mais 4 amigos ou mais 2 amigos e tiverem um dos vossos amigos a ir bottom lane com vocês, Aldagoss é uma boa opção porque é muito bom suporte, mas não dá carry. Mas podem contar com o vosso amigo para cumprir essa função. De resto, para dar carry, que mais é que vocês têm? Zero Hora também é interessante para dar carry e também o conseguem de graça. Tem o Crustle, que é um bocado chato e acaba por ser bom para roubar objetivos. Snorlax. A nível de tanques, isto é quase tudo igual. Estão bastante equiparados. Snorlax é um dos melhores tanques a nível competitivo, mas se quiserem um tanque para dar dano, vão com o Grident, sem dúvida alguma, que deve estar aqui para o fundo, alguns. Fica o Sr. Skill, que é um tanque, mas alguém se esqueceu e deu-lhe skills de attacker, portanto, se querem dano, é este jovem. Ou então, tem também a Blastoise, que embora tenha levado um nerf recentemente, continua a ser bastante viável, é dos meus tanques preferidos. Pronto, não tem tanto HP como
o Snorlax, mas faz um bom trabalho e dá mais dano que o Snorlax, mais importante que isso. Mamoswine está na mesma página que a Blastoise, também é engraçado, tem umas mecânicas engraçadas, bom HP e bastante dano e Disrupt. Ora bem, deixa-me ver se eu não me esqueço daqui de nenhum Pokémon para depois não ser crucificado em praça pública. Ora, a Wigglytuff também é interessante como suporte, boa capacidade para marcar, bom HP e dá um dano razoável, no entanto não é tão boa a Dark Carry como a Mr. Mime. E penso que estes são os mais pertinentes. Tem aqui a Sylveon, que continua a ser uma boa attacker mesmo, tendo levando o nerf que levou no dia depois de ter sido lançada. É sempre um sinal. Sai num dia, no dia a seguir leva nerf. Ora bem. E Gardevoir, lá está. Muito sinceramente, Gardevoir acho que é melhor numa composição de equipa que... entre amigos, não se forem solo. Se forem solo, opá, tenho Venusaur, tenho Lucario, tenho Mr. Mime, tenho Talonflame, tenho mais quem? Tenho Mamoswine, tenho a Blastoise, Charizard depois do buffzito que levou também está engraçado, Pikachu também está porreiro, mas sinceramente gosto mais de jogar com ele quando estou numa equipa com amigos. Snorlax, Sylveon, Zero Hora, Greedent. Estes aqui, se forem solo para ranked, são as melhores opções que vocês têm se precisarem dar carry à equipa. Porque lá está, vocês vão apanhar sempre pessoas que completamente aleatórias. Depois, é importante também terem a noção dos objetivos do jogo. O objetivo é marcar, marcarem mais pontos com a equipa adversária. Tenho o Dreadmaw e tenho o Rotom. Agora já se vê alguma divisão entre qual fazer, qual mais importante, porque deram ali um buffzito ao Rotom. Mas por norma as pessoas fazem sempre a rotação para o Dreadmaw e só depois a que vão ao Rotom. E depois tem a grande team fight a 2 minutos do fim do jogo para os Zapdos. E é assim, se vocês tiverem vantagem, não iniciem os Zapdos. Se tiverem vantagem de golos, vocês só precisam de defender. Este é dos maiores erros que o pessoal comete neste jogo. Que é, ah e tal, estamos a ganhar, estamos para aí com 200 pontos de vantagem sobre a outra equipa, vamos fazer os Zapdos. E depois chega um gajo da outra equipa dos Zapdos, rouba os Zapdos e vocês perdem por 300 pontos. Isto é o que eu mais vejo acontecer neste jogo, porque o pessoal não compreende que não é preciso fazer os Zapdos, a não ser que estejam a perder. Ou se tiverem a oportunidade de roubar os Zapdos. Eu vou fazer aqui um jogo, provavelmente vou perder, porque é para mostrar. Mas pronto, não há de ser nada. E pode ser que ao fazer um joguito que também dê para vos dar alguns exemplos do que se deve fazer e o que não se deve fazer. Provavelmente sou o que vou estar a fazer as coisas que não devo fazer, por isso. Ora, aqui no menu convém que vocês digam logo para onde é que vocês querem ir. Por exemplo, se eu quiser ir do Lucario, vou dizer que vou ao bot. Porquê? Porque com randoms não convém muito estarem a tentar fazer aquela tática do solo top Lucario. Isso aí é muito bom se tiverem numa equipa. E pronto, estão a ver, tínhamos um tanque, já não temos tanque. Espetacular. Isto aqui é o pão nosso cada dia. É daqueles jogos em que toda a gente quer ir damage. Damage aqui é. Aqui, se eu tivesse na minha conta principal, provavelmente iria alterar para um Mamoswine, para um Snorlax ou para uma Blastoise para termos tanque. No entanto, como estou tipo, beginner, acho eu, beginner 1 ou beginner 2, tenho um Lucario. O Lucario é um Pokémon que consegue dar carry. Vamos lá ver como é que isto corre. Agora, só espero é que esta Absol, este Greninja, este Cinderace não estejam os três a lutar pela jungle, que é o que acontece também muitas vezes, especialmente quando estamos assim em jogos com randoms. Enquanto está aqui a fazer o load, se vocês tiverem alguma pergunta ou se tiverem alguma sugestão a dar, estão à vontade.
E aviso já também, não sou main locário nem nada do género. Esta conta eu uso para treinar os roles que normalmente não uso da conta principal. Na conta principal costumo jogar a suporte e a tanque. Portanto, temos aqui um Greninja que é super inteligente, que me veio roubar a farm e depois foi para a jungle, que é espetacular. Ou seja, provavelmente já vou perder este Pokémon aqui em cima para os adversários, eles vão ficar à minha frente em experiência. Por acaso não, calhou bem. É importante que venham logo buscar este Pokémon, porque é isto que vos vai dar a diferença a nível de experiência para com a equipa adversária. Aqui com o Lucario, convém eu marcar o quanto antes, porque estou a jogar o Score Weight. E então, quero fazer as 5 stacks o mais rápido possível. É assim, estou a jogar de Potion porque me esqueci de trocar. Bem, marcaste, não há problema. Estou aqui um Pikachu. Vou aqui marcar mais um para sacar mais stacks. O Greninja já desceu para fazermos aqui as abelhas. É importante saberem isto, principalmente se forem junglers, saber os tempos em que os mobs dão spawn. As abelhas, o Dreadmaw, o Rotom. Portanto, para mim aqui o importante é marcar, nem sequer é matar este Charmeleon. Então, já está uma catrafada de gente cá em baixo e ainda faltam uns quantos segundos para o dar spawn. Portanto, eu não estou a perceber o que é que está a passar. Isto é uma das coisas que vocês não devem fazer, tipo, está toda a gente já cá em baixo, ainda falta bem mais de 30 segundos para o Dread dar spawn. É demasiado cedo para estarem a descer. Estão a sacrificar a duas balizas no top para nada, basicamente. Agora sim, estamos nos 20 segundos para o spawn do Dreadmaw. Agora, nesta altura, é que o pessoal deveria estar a começar a descer. Ao destruir esta baliza, basicamente, estou a fazer com que os adversários demorem mais tempo a chegar cá abaixo, porque depois não podem usar a plataforma para saltar. Ainda estou a tentar perceber o que é que está a passar na top lane, mas tenho aqui um Dreadmaw para fazer, que é mais importante. Sempre possível, anuncio-me onde é que vocês vão. E, entretanto, a equipa adversária já fez o Rotom e ninguém vai defender aquilo. Pois, tinha de ser. Estão a jogar com randoms. E pronto, é por este motivo que o Lucario é muito bom a dar carry no jogo. Pikachu deixou marcar, agradeço imenso. É sempre positivo. Aí está.
avisar o pessoal que vou descer para a bot. Faltam 20 segundos para o Dreadmod dar spawn. Aí vá, então. E o Gomes também, como é que é? Está tudo em ordem, pessoal? Ok, agora fui completamente nabo. Isto de jogar em tablets, meus meninos, tem que se lhe diga. Se o pessoal diz que o comando da Xbox é grande, imaginem uma tablet. Não está aqui ninguém. Então, tu e o Miguel estão Smith e tiltados, então o que é que tudo aconteceu? Não me digas que apanharam o pessoal a fazer o que eu estou a dizer para o pessoal não fazer. Bem, tar, o que eu estou a fazer agora, marcar nesta baliza, é arriscado porque já estamos abaixo dos 5 minutos e os adversários podem usar a plataforma para evitarem que eu marque. Mas pronto, como eu vi que estava toda a gente ali na top, vou fazer pressão na bot o quanto puder. Aqui, tentar ir à jungle. Não, está aqui o Charizard. E pronto, faleceu o jovem. Eu não sei como é que 4 pessoas a jogar na top lane conseguem perder as balizas todas, mas ok, não vai ser nada. Portugal ainda é nosso. Aqui já não vai dar para fazer o outro dread. Por isso, começar a ir para os Abzors. Mas primeiro, espancar este Charizard. Se possível. Que não vai ser. Boa, pá, é sempre positivo. Ah, não me preocupes, também vamos para... Olha, fizemos os Aplas, milagre. Eu aqui já não vou chegar a tempo para marcar nada. Estava a tentar defender, mas... Já está ali um Cinderace para defender, portanto... Vou marcar mais 20, já que eles deixam. Isto provavelmente vai ser as últimas que eu vou... Portanto, temos ali um Venusaur que está a deixar um Cinderace marcar na nossa cara. 100 pontos, espetacular.
Daí está. Como perder um jogo? Por 4 pessoas numa lane que não conseguem defender. Espetacular. Portanto, aqui está o que eu estava a dizer. O objetivo do jogo é marcar golos. Sendo que, ok, eu marquei 217 golos. E o mais próximo da minha equipa foi o Greninja com 159. Estão a ver, não adianta nada ter mais kills, a não ser que queiram ser o MVP. Aí sim, espetáculo, mas perdem o jogo na mesma. Que é sempre bom. A equipa adversária, 3 jogadores acima de 100, está-se bem. Pikachu, lá está, olha, é como a Barra disse. Pikachu 50 bolas, lá está, este aqui marcou 4. Ah, mas são estas coisas que têm que terem atenção, que por muito que vocês tentem fazer... Oh, seu medo leite, muito obrigado pelo sub. É o que o povo quer. Eu já estou a receber pedidos de amigos e caraças, pronto, está bem. Eu raramente jogo nesta conta, mas eu posso ser vosso amigo. Então, seu meio de leite, como é que é? Ouvi dizer que estava tiltado. Vim aqui a ver as dicas para não tiltar. Pessoal, o mais importante para não tiltarem é joguem com malta que vocês conheçam minimamente. Se possível, usem VoIP, que ajuda bastante para definirem o que é que cada um vai fazer, onde é que cada um vai andar. De resto... Okay. Já sabia que isto ia acontecer. De resto, opa, escolham, se forem sozinhos, se forem fazer solo rank, escolham pokémons que consigam dar carry. Eu não, chato. Eu escolhi um que dá carry, ainda assim perdi, porque mesmo com um pokémon que dá carry, vocês, aqui ninguém é Jesus Cristo, não podemos estar em todo lado ao mesmo tempo. Dá uma pausa de sofrimento. O que é que estas pessoas, quando levam um decline, não percebem que é não? Tem coisas mais importantes para fazer, como por exemplo sacar o Crustle. Então tentar jogar com o jovem para ver. Não, pronto. Ok. Vamos fazer mais um joguinho e vamos ficar por aqui. Mostra... Ah, queres que mostre builds? Espera aí então. Eu vou-te mostrar builds numa conta que não tenho nada, não é? Posso fazer outro vídeo com isso com a minha conta principal. É que eu aqui não tenho nada. Literalmente. Talonflame. Portanto, como podem ver, espetacular. Hein? Tenho uma maçã mordida e ainda nem sequer desbloqueei a terceira. Portanto, não vos vou estar a mostrar builds porque não tenho builds para mostrar nesta conta. Opa, se, opa, é um bocado complicado porque não tenho os itens todos ainda, não é? Na outra conta já tenho. Isso aí posso fazer um próximo vídeo. Neste aqui é só mesmo tipo, para dar as dicas à malta. Como se podem safar no lodo que é este matchmaking. Porque este matchmaking é um lodo. Olha, se quiser até te convido para tu dares a tua build de 0 à hora. Convido o Meia de Leite para dar a build dele do Lucario, que por acaso estou a usar. Mais ou menos, porque não faltam itens. E pronto, a malta. Se podemos fazer isso ou amanhã ou assim, ou logo à noite, se quiserem. Depois combinamos. Sem problema nenhum. Ora bem. Aí está. Ninguém quer ir tanque. Espetacular. Depois o que acontece? Levamos na peida. E eu não vou tanque porquê? Porque o único tanque que tenho é o Slowbro. E o Slowbro não consegue dar carry.
portanto, vou a Blood Path. Podem ver aqui a minha build, tem Scorch Shield e o Attack Weight. Vou tirar a Potion antes que o barra me bata. Não, pode ser, não tenho mais nada a ver. Se tivesse a Fluffy Tail, ainda lá a Fluffy Tail, que é engraçado. Agora sim. Não, bah, atenção, o Slowbro é grande Pokémon, é muito bom. O attacker que fizer lane com ele vai-te agradecer, porque vai estar ali sempre a segurar o pessoal. Agora, não critiques Potion, que Potion levou buff. Pá, sejas assim. Vamos lá ver quem é que me vem roubar o farm. É o Cinderace. Depois de fazer este, é ir a correr marcar. Aqui o Cinderace devia ter vindo comigo para termos a certeza que sacávamos este para o XP extra, mas pronto, preferiu. Este fugir contra paredes também é sempre positivo. Assim, não é muito boa ideia me puxares para cima de ti, Gastly, tenho a dizer. Estás a nível 4, mas não te serve muito. Suponho que isto seja uma coisa que vocês não querem fazer, que é puxar pokémons que são de melee para cima de vocês. Aqui, defender as abelhas para ter a certeza que é a minha equipa que consegue o XP. E depois matá-lo mais uma vez. Bem, se não tenho as 6 stacks, estou lá perto. Está direito feito, subi para o Rotom. Também a parte do pessoal cá em baixo, por isso.
Este Granny já está a descer, não sei porquê. Mistérios da fé. E ainda bem que subi. Agora está feito. Tenho que matar agora este Snorlax. Já que está toda a gente na bot lane, vou marcar aqui na cara deste. Obrigado, posso marcar mais 4. Sei que este Aldegoss vai tentar falecer. Exatamente. Bom, entretanto também fizemos o Rotom na top. Ok. Má ideia. Quase. Ok, esta aqui é alguém a tentar ir bot. Ai não. Portanto, aqui já devia estar aí para os hábitos, mas está ali o Greninja a controlar a situação. Nós aqui não precisamos de fazer os Zapdos, só temos que o defender. Por isso é que eu estou a evitar atacar os Zapdos. Aqui pronto, já estava a Sor, estava toda a gente morta da equipa adversária. Fazia todo sentido estar a atacar.
E não sei porque isto bugou e não me deixou marcar. Mas pronto, renderam-se. Deu para ganhar um jogo, é o que importa. Já posso fechar a live. Portanto, pessoal, do fundo é isto. Opa, tenho, se forem solo, tenham atenção ao Pokémon que escolhem. Escolham um que faça carry. Tenham atenção ao que têm que fazer nas lanes. A tática mais comum é vir bot, fazer o Dreadmaw e depois a equipa toda sweet top para fazer o Rotom, se ainda forem a tempo. Farmem, é preferível estarem a farmar do que estarem a entrar em teamfight sem haver necessidade nenhuma. Se por acaso destruírem uma das primeiras balizas, quer top, quer bot, não pressionem para a segunda baliza se estiverem abaixo de 5 minutos, porque podem até ter ganho uma teamfight, eles dão respawn, saltam-nos em cima e perdem a vantagem toda. Não faz sentido nenhum estarem a perder a vantagem, estarem a perder experiência quando podiam estar a farmar e depois marcarem em situações mais convenientes e com menos riscos. Isto dito, bah, o ideal, joguem pelo menos com um ou dois amigos. Jogar com 5 é mais complicado, porque se vocês não tiverem experiência a jogar juntos, vão apanhar equipas já com experiência e muito provavelmente vai ser uma situação perclitante, vai custar bastante. E de resto, acho que isso é que é o mais importante aí do jogo. Mais uma vez, não fui MVP, mas também não estou a jogar para ser MVP, estou a jogar para ganhar jogos. Se quiserem mais dicas que pokémons usarem, em que situações, pá, deixem nos comentários, deixem a mensagem, este vídeo depois também vai para o YouTube, amanhã já lá deve estar, podem comentar lá, podem comentar diretamente na live, que entre os jogos eu vou respondendo ao pessoal, sem problema algum. Podem também passar no nosso Discord e comentar lá, deixar lá uma mensagenzita, sem problema algum. Isto, ok, pronto, já abri o que havia para abrir, não, pronto, já quase tenho dinheiro para comprar mais um Pokémon. Recapitulando os Pokémons com mais utilidade quando vão a jogar solo ranked: Venusaur, Lucario, Talonflame, se precisarem de suporte, Mr. Mime. O Wigglytuff também é viável, mas o Mr. Mime acaba por conseguir dar carry com mais facilidade. Mamoswine, Blastoise, até certo ponto o Snorlax, o Crustle é porreirito para gamar objetivos, se levarem o Fluffy Tail, ele é porreiro para gamar Rotoms, Dreadmoths, para gamar Zapdos, é muito fixe. Sylveon levou um nerf, mas continua a ser dos attackers mais chatos do jogo. Zera Aura também, embora seja um pouco complicado para jogar, mas isso depois já combinei com o Barra, vamos fazer aí uma live visita para ele vos explicar a build dele e dar umas dicas. Grievant, é tipo tanque mais ao pé do jogo, dá um dano ridículo. Se forem em equipas, opa, precisarem de um suporte, Eldegoss. Eldegoss é muito bom, mas lá está, não tem a capacidade para dar carry. É bom a dar suporte, a manter os vossos parceiros vivos. E nisso aí podem perguntar aí ao Meia de Leite, não sei se ele ainda está a assistir, e ao Barra, eles já viram o Eldegoss e para mim é dos melhores suportes do jogo, sem sombra de dúvida alguma. O resto, maltinha, por mim por hoje é tudo, espero que tenham gostado. Brevemente vamos ter mais vídeos, também vamos passar a ter mais vídeos de Clash Royale para a malta do Clash que estava a assistir. Vamos ter novidades em breve no Discord e por mim, já sabem, like, subscribe e aquele follow, qualquer coisa deixem comentário e até à próxima, malta. Hasta.